Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, estou eu aqui de volta com mais um vídeo no nosso canal. E no vídeo de hoje é uma faxina daquelas, porque tá precisando aqui no negócio, viu? Vou dar uma ajeitada aqui na minha sala, que eu ainda não mostrei pra vocês. Tem muita coisa pra fazer, muitos reparos ainda nas paredes, muita coisa que eu quero trocar. Mas enfim, eu falei pra vocês que ia mostrar a limpeza da sala, tá bom? Vou lavar a minha porta hoje. Olha só como eu tô suada. Eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho da bagunça que tá. Olha só, o quarto tá assim. Minha Bíblia, o caderninho de devocional que eu ainda deixei aqui. Olha, tudo bagunçado aqui ainda. O banheiro precisa dar uma limpada. Preciso lavar o banheiro de novo. Aqui todo bagunçadinho, ó. A minha parede ainda, o meu marido ainda não fez a arrumação desses fios e nem passou o gesso que eu falei que ele vai passar. Porque cada dia de folga dele, ele folga nas terças e cada folga dele ele vai fazendo uma coisa. E aí, aquilo que era mais importante para ele fazer era a instalação da máquina. Eu vou mostrar ela lá para vocês, tá bom? Ela já tá ali trabalhando. Já coloquei as roupas brancas aqui para bater. É a primeira vez que eu tô usando a minha máquina. É da Consul, de 11 quilos. Olha só o tanto de roupa que eu já lavei. Dois varal cheinho ali. Aqui tem um atrás, não dá pra ver direito. E aqui tem também um monte de roupa. Porque tava tudo acumulado mesmo, meus amores. Eu tava sem... A máquina não tava instalada ainda. E eu usei uma vez a máquina da minha filha. Mas eu queria usar a minha mesmo, sabe? Essa aqui é a da minha filha, ó. Aí o meu marido fez, o que que ele fez? Essa aqui é a máquina dela. Que tava lá no meu banheiro social. Porque ela comprou e ainda não tinha um lugar para colocar. Como eu falei para vocês no outro vídeo, lá atrás, ó, agora de dia dá para ver melhor. Tem um espaço muito bom, aí a gente entra ali, ainda tem um espaço que na verdade antigamente era a minha lavanderia. O meu marido fez uma área, colocou telinhas, mas eu não me lembro por que que a gente desmanchou. E meu projeto é de fazer uma lavanderia lá, colocar o piso. Inclusive, eu tenho já o piso aqui, ó. Quando nós compramos o piso pro quintal, nós já compramos com a medida certa que dê pra lá. Tá vendo aquilo ali? Tudo roupa de cama, toalhas, roupa de cama, lençol, coxa. E ainda ali tem algumas calças jeans. Essa garagem tá desse jeito ainda, ó. Porque eu ainda não tive tempo mesmo de vir ajeitar. Tem muita coisa aqui que vai sair daqui. Enfim, mesmo que eu ajeite tudo, ela ainda vai ficar meio entulhadinha, porque eu preciso de um espaço lá atrás para guardar muita coisa aqui, tá bom? Ainda tem algumas roupas brancas ali para lavar. Aqui são minhas plantinhas. O meu quintal é assim, como vocês estão vendo, é bem grandão. Porém, tá bem sujinho. E eu preciso de verdade lavar. Eu não sei se vai dar tempo lavar hoje. É tanta coisa, gente. É muito grande a casa e eu não dou conta não. Ali são algumas coisinhas que meu marido separou para jogar, para desfazer. Esses vasos de planta aqui, nós vamos comprar uma planta. Eu já sei qual é a planta que eu quero para colocar neles. Vamos dar mais uma pintada. Essa é a minha porta que eu vou lavar ela. E as minhas meninas me ajudam, né? Vão me ajudar com a comidinha, lavando uma louça. A Pami tá aqui com dor de ouvido, né, Nani? Tá com dor de ouvido? Tampado o ouvido? Colocou remédio, né? Agora, meus amores, olha só. Esse meu sofá é bem antigo. Ele é muito velhinho. Ele tem uns 13 anos, né? Quando a Pamela era bebezinha, que nós compramos ele. Tem esse e esse. Aí, como vocês podem ver, ele tá com essas coxas branquinhas assim, ó, que é um cobre-leito que eu coloquei aqui no sofá. Mas ele tá bom só que assim, porque aqui no braço do sofá, ó, aqui ele tá assim, ó. E no assento também ele tá desse jeito aqui, ó.
E eu tenho uma dó de desfazer desse sofá, vocês não têm noção. E eu já fiz orçamento para reformar ele, porém ficou muito caro. E não é prioridade pra gente agora fazer isso, tá bom? Eles têm a capa deles, eu tirei pra lavar. Tá de molho lá pra lavar. Esse móvel aqui, ele não vai ficar aqui porque fica estranho. O painel da TV com esse móvel embaixo. Esse painel foi um pastor que fez pra gente. Eu amei. Eu não sei se eu vou vernizar ele, se eu vou deixar assim. E esse rack, eu pretendo tirar ele daqui, mas eu ainda não tenho onde colocar. Os meus produtos de limpeza estão todos ali dentro. Se vocês vão ver depois eu limpando. Porque na cozinha não teve espaço também. A gente comprou outro armário, tem o armário da pia, mas mesmo assim não sobrou espaço para guardar os produtos de limpeza. Eu pretendo colocar ele lá na garagem, que por enquanto é a lavanderia. Falar nisso, eu não mostrei pra vocês o que meu marido fez, já vou mostrar. E eu quero tirar aqui, ó, esse monte de coisa que tem aqui, são coisas que eu vou guardar lá na lavanderia. Aqui tem papéis, algumas coisinhas que a Mariana usa, vai precisar usar pra escolinha. Tem algumas coisas, alguns ursinhos que eu usava lá no cantinho, na outra casa, e que tá aqui, não tem espaço por enquanto pra colocar. Aqui nós temos esse outro sofá azul. E ele é bem velho também. E a gente não vai desfazer por agora, porque tem muita gente na casa e às vezes tá todo mundo reunido junto e não tem espaço. Por enquanto ele vai ficar aqui mesmo. Esses banquinhos é que eu fiz, tem um vídeo no canal Ana Paula Cabral do DIY, faça você mesmo. Eu mesma fiz, eu mesma reformei esses banquinhos com a ajuda do meu marido. Esses banquinhos ele achou numa calçada, a pessoa tava desfazendo, ele pegou. Tava enferrujadinho, era pretinho, aí eu comprei esse paninho pra fazer, pintamos e ficou assim. Só que ele tá bem encardido, precisa dar uma lavada, né? Então é isso, meus amores. Eu vou mostrar pra vocês o que o meu marido precisava fazer pra máquina começar a funcionar. Aqui na garagem não tinha encanamento ainda, sabe? Mesmo que a gente tenha a pia ali, ó, mas ainda não tinha. Aí ele fez... Ele puxou o encanamento, levou tudo assim, ó, e lá pra fora. E aí a energia também ele puxou, colocou um interruptor ali, ó, pra acender as luzes, que a gente acendia a luz no bocal, enfim. Ali a janela do quarto das minhas meninas, que eu ainda não comprei. Eu ainda não mostrei pra vocês o guarda-roupa delas, o quarto arrumadinho. Tá tudo arrumadinho, tudo bonitinho, mas... Como eu ainda não coloquei a janela, por isso que eu não mostrei pra vocês ainda, tá bom? Então eu vou gravando aqui o que eu for fazendo e aí vocês vão acompanhando, tá bom? Já quero pedir pra você se inscreva nesse canal, ativa o sininho pra você ficar por dentro de tudo que rola por aqui, tá bom? Dê muito like, curta esse vídeo, compartilha com as suas amigas. Então, vem comigo para o vídeo.
Meus amores, eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês, tá bom? Eu nem sei o tamanho que ficou esse vídeo. E eu vou mostrar pra vocês como que ficou a sala, tá bom? Ficou assim, ó. No sofá eu continuei com aqueles cobre-leito, porque as capas deles ainda tá pra lavar. Aqui atrás que eu falei pra vocês que ia tirar essas coisinhas daqui, eu limpei tudo aqui, como vocês viram, mas eu não tirei ainda, porque eu preciso arrumar um lugar lá na garagem pra colocar e eu ainda não ajeitei lá. Dei uma limpada aqui, aqui é o teclado da minha filha, lá no quarto dela não tem espaço pra pôr e ele fica aqui. Quando ela quer tocar, ela põe um banquinho aqui, inclusive ela tava agora no banquinho tocando o tecladinho dela. E ficou assim. Ali eu vou colocar um vasinho de planta. Eu esqueci de colocar, mas vou colocar. E assim ficou a sala. Limpinha, cheirosinha. Eu limpei o forro, que ele vem daqui, ó, até lá na pia. Já queimou mais uma lâmpadazinha aqui. Lavei a porta, como eu falei pra vocês que ia lavar. Olha, ficou branquinha. Tá bom? Só lavei a louça na cozinha. Acho que a minha filha vai preparar alguma coisa agora, então eu vou fazer outro vídeo da parte da cozinha, do quarto, tá bom? Não deu tempo de lavar o banheiro, nem ajeitar o quarto ainda, tá? A cama tá cheia de roupa que eu fui recolhendo. Lavei roupa o dia inteiro, a máquina ficou trabalhando o dia inteiro e ainda tem roupa lá no varal, ó. Tá bom? Então assim ficou a sala. Ali ainda tem aqueles fios ali visíveis, porque meu marido tem que ajeitar aquela caixa ali. Tem que esconder aqueles fios ali, fica feio o fio assim, e ele vai ajeitar ainda. Como eu falei pra vocês, cada dia de folga dele ele vai ajeitando uma coisinha, tá bom? Então é isso, tá bom, meus amores? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Eu vou encerrar por aqui, vou tomar um banho, vou me arrumar, tô toda suada, toda mal acabada. Mas é isso, fiz com muito amor e carinho, espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho pra você ficar por dentro de tudo que rolar por aqui, tá bom? Dê muito like, curta esse vídeo, compartilha e fazer parte da família. Um grande beijo no seu coração, fique com Deus. E até os próximos vídeos. Ah, me siga lá no Instagram também, Minha Casa Minha Vida Feliz 2021, tá bom? Lá eu vou colocar mais coisinhas relacionadas aqui ao dia a dia, da casa, da família, enfim. Tudo bem, meus amores? Beijão pra vocês, fiquem com Deus. Tchau, tchau.